Hoje o vídeo é para você que diz que não gosta de cachaça, mas eu vou te converter. E se eu converter, eu quero um comentário aqui embaixo. Sai da curva e vem comigo. Hoje no canal, eu recebi mais um presente maravilhoso. Eu fico lisonjeado de receber produtos de qualidade. Recebi essa cachaça hoje, Santa Cruz, uma garrafa maravilhosa. Eu tomei um pouquinho, mas eu vou unbox para vocês. Eu vou beber um pouquinhozinho só e vou fazer um comentário com vocês. É uma cachaça envelhecida em blend de carvalho francês e amburana, envelhecido 5 anos. Eu fico lisonjeado de receber produtos que às vezes o brasileiro não conhece, às vezes ele não valoriza, e por isso que hoje nesse canal tem coquetel com cachaça. Para você entender que sim, não é comprar coisa barata, não é comprar coisa mais cara, é em conhecer o seu paladar e entender se vale a pena. Olha só. A cachaça não queima. Sabe aquela coisa que a gente tinha? Não, a cachaça queima, a cachaça é forte. A suavidade, o envelhecimento traz isso, né? Toques de madeira, de amêndoa, de caramelo. Eu não sou um sommelier de cachaça, não me formei. Como eu tô sempre fazendo coquetéis, e aqui nesse canal a busca é por isso, é por experiência. Eu consigo avaliar algumas coisas, perceber alguns aromas. Pessoal do Santa Cruz, muito obrigado pelo esse presente maravilhoso. Vai durar, porque o botequinho aqui tá cheio. A gente bebe com responsabilidade, criando bons coquetéis. E eu sempre falei para você da Santa Cruz, para você que não é bartender, para você que é bartender. A cachaça, ela, para ela entrar no mundo, para ser consumida, para ser valorizada, porque nós temos cachaças, mas para ela ser premiada, né, porque a gente já tem, e valorizada, a gente tem que vestir essa camisa. E eu vejo que a porta de entrada é a coquetelaria. Porque a gente faz coquetéis com cachaça e a pessoa fala assim, gente, tem cachaça aqui? Eu falo, tem. Nossa, mas muito bom. E é bom, eu adoro fazer isso com as pessoas para a gente quebrar o padrão. Ah, de que eu só gosto de uísque, eu só gosto de vodka, eu só gosto de gin. E cachaça é para ser apreciado puro, particularmente eu. Falo que não, eu não bebo cachaça pura, eu não bebo cachaça on the rocks, no gelo. Não é uma coisa que eu curto. Eu tive que gastar 5 mil reais para beber esse coquetel. Mas quando você vai num bar, você não paga 20, 30, 40, 50 reais no coquetel? Pois é, imagina você sabendo fazer isso dentro de casa. Se você ficar até o final, você vai receber de presente um toque especial para esse coquetel. Você acha que é só 50, 20, 30? Vamos lá. Gente, eu escolhi a taça mais bonita e mais cara da minha cristaleira para valorizar. Essa taça tem mais de 500 ml. Aqui eu nunca uso mais normalmente do que 40 ml de cachaça. Mas como essa cachaça é muito boa, é muito suave, equilibrada, eu vou colocar 60 ml de cachaça. Ô Gui, nossa, vou ter que comprar tudo isso para fazer? Claro. Se você não quiser, eu vou te dar algumas dicas ao longo do vídeo para você substituir. Não vai ser a mesma coisa. Mas fica ligado aqui que eu vou te dar as coordenadas. Tô usando Jägermeister. Nossa, a garrafa é cara, eu não quero. Não vai comprar catuaba, não. Mentira, pode comprar. Compra catuaba, usa. Presta atenção que eu vou te dar a dica. Eu vou colocar 30 ml de Jäger. Se você for usar a catuaba, não vai ficar a mesma coisa, claro que não vai, mas a catuaba vai te atender. Eu coloquei de Jäger 30 ml. Se você for usar a catuaba, você vai colocar 35. Golden Masala, licor que Gui Kotos criou. Se você não conhecer o canal, vai lá, tem um link aqui, que é o meu site, você conhecer um pouquinho da minha história. É um licor que tem cascas de cítricos e especiarias. Toque de laranja, diversas especiarias, é um licor único. Ô Gui, não tenho, o que que eu faço? Calma que eu vou dosar e te explico. Vou colocar também 30 ml do meu Golden. Não tenho Golden, não quero comprar. Por que que não quer comprar? O que que tá acontecendo que não quer comprar? Compra catuaba lá no negócio, compra... Por que que não vai comprar? Se não quiser comprar também não tem problema, tá? Não sabe o que que tá perdendo. Dei uma leve misturada, vamos colocar mais gelo. Para essa receita, tô usando limãozinho. Acompanha aqui, ó.
Vamos colocar um suquinho de limão. Presta atenção, porque se você usar catuaba, vai ser outra quantidade. Calma que eu vou te falar. 15, nem acabou o limãozinho todo. 15 ml de limão. Se você usar catuaba, além de colocar mais catuaba, aqueles 5 ml, você vai reduzir 5 ml no limão. Vou cortar mais uma rodelinha de limão, porque a gente precisa enfeitar isso de uma forma magnânima. E agora sim que vem a novidade. O que é isso, Guilherme? Isso aqui é um refrigerante de limão. Então, se você não sabe fazer também, você pode comprar. Vai lá no supermercado, qualquer refrigerante de limão. Eu, Gui Cotossi, gosto de refrigerante de limão o menos doce possível. Isso aqui é um equipamento maravilhoso, magnânimo, que a gente faz assim, ó. Gui Cotossi, que eu quero isso. Eu quero, o que que eu faço? E aí, ó, gaseificou, olha o nível. Vou deixar aqui embaixo na descrição. Você pode ligar lá na empresa, eu não ganho comissão, não ganho nada. Ouvi um negócio no canal do Gui Cotossi, não tem dose dupla. Ele mandou falar o código tal, tá aqui embaixo na descrição. Se você quiser colocar no seu bar, no seu restaurante, ter na sua casa, fazer o que você quiser, tá tudo lindo, maravilhoso. E eu mesmo hoje faço minhas próprias bebidas, claro. Mas agora, inclusive, refrigerante de limão a gente faz. Olha só que espetáculo. Vou dar uma misturada. Para fechar com chave de ouro, um hortelã magnã por uma taça linda dessa. Eu não vou nem tirar esse raminho de baixo aqui, não. Ai, pronto. Ativou. Lindo, maravilhoso. Coloca lá. Olha, se você for usar um raminho maiorzão, né, como esse, empurra ele para baixo, para não ficar aquela coisa para cima, para ele ficar lá no copinho. Olha que espetáculo que ficou. Cuidado se for fazer isso dentro de casa, tá? Você vai pegar um pauzinho de canela, ó. Não queima não, só esquenta o bichinho, ó. Esquentou, coloca em cima. Pessoal, obrigado pela experiência. Se você fez, compartilha, comenta aqui. Vai lá no Instagram, eu tô sempre lá conversando com você, porque hoje, amanhã e sempre, tem dose dupla. Santa Cruz! Obrigado pelo presente. Espero que você aí compre, experimente. Tô falando que é bom porque é bom. Fui!